Vida de Artista de hoje. Nós vamos continuar aquela conversa deliciosa sobre a arte da imagem, falando com os repórteres fotográficos Marco Antônio e Marcelo Albuquerque. Marquinhos, Marcelo, sejam bem-vindos ao Vida de Artista. Falar um pouquinho sobre esse trabalho. Semana passada a gente conversou com o Pablo De Luca e com a Anímia sobre outros aspectos da fotografia. Vocês dois têm em comum o fotojornalismo como foco principal, né? Eu queria, inclusive, eu estava falando, Marcelo, você é o único alagoano entre os entrevistados dessa série que a gente fez sobre fotografia, né? Porque o Marquinhos é brasiliano, ele disse que nasceu em Brasília, mas já está aqui há tanto tempo. Eu queria começar com uma curiosidade sobre você, Marquinhos. Você, ainda bem novinho, foi motorista de um jornal em Brasília, ficava só fuçando os fotógrafos para conseguir chegar lá. Já era o quê? Você já era uma paixão? Você já visualizou, se viu como fotógrafo? Ou era só curiosidade de menino mesmo? Não, foi curioso, porque não tem aquela foto de família, né, em casa. Uhum. Aí todo mundo fala, não, deixa a máquina com o Marco, que ele tira melhor do que a gente. Aí eu sempre bati a foto da família. Aí nessa, eu sempre não aparecia nessas fotos, né? Eu acho que foi daí que surgiu esse dom de fotografia. E é uma coisa até curiosa, que eu sempre fotografava e nunca aparecia. E a gente, fotógrafo, nunca... Essa é a desvantagem, né? De quem faz a foto. Mas, por outro lado, vocês estão mais dentro do que qualquer pessoa que esteja na fotografia, né? É verdade. Mas como é que foi essa história? Você ficou lá aporreando os fotógrafos até conseguir, ou eles foram mais condescendentes com você? Não, foram. É porque no fotojornalismo, no jornalismo, é muito equipe, né? Uhum. Desde do repórter, o repórter fotográfico, o motorista também. E eu com levava os repórteres fotográficos junto com os repórteres para as reportagens, e me interessava muito pela fotografia e ajudava, às vezes ajudava o fotógrafo, carregava uma bolsa, alguma coisa, e sempre curioso, perguntando. E o Ronaldo de Oliveira, que é um fotógrafo do Correio Brasiliense, perguntou se eu tinha vontade de aprender técnicas de laboratório. E eu falava que não tinha tempo. Ele falou assim, olha, no horário de meio-dia eu posso te ensinar. Então, legal. Eu almoçava bem rápido e corria para o laboratório. Chegava lá tudo escuro e via aquelas técnicas todas que aplicavam no papel para ter uma foto com mais contraste, a revelação do filme, temperatura dos químicos e tudo. Aí, aos poucos, fui aprendendo. Aí surgiu a vaga de laboratorista. Seis meses depois, me colocaram. Eu nem estava conta do recado, mas os fotógrafos todos gostavam de mim. Que não, Marco, dá conta. A gente ajuda aí na hora de revelar os filmes. Às vezes você teve umas fadas madrinhas aí nessa trajetória. Me ajudaram. Aí eu aprendi laboratório, e é o primeiro passo para se tornar fotógrafo. Porque o laboratorista, ele vê o negativo e vê o papel. Ele passa do negativo para o papel. Hoje em dia, não. Hoje é o digital. O laboratório é o Photoshop ali no computador. Isso. E o laboratorista, ele tem muita noção de luz. Então... seria mais ou menos uma visão como a visão do editor, né? Exato. Ele vê as coisas nos bastidores e na hora que sai... Aí já aprende a manusear o ampliador. E o ampliador é como se fosse uma máquina fotográfica. Tem o diafragma, tem o obturador e tudo. Aí você vai aprendendo as técnicas e depois vai fotografando. E com o tempo eu consegui o registro. Eu vou começar, Marcelão, com você. Vou começar do fim, né? Eu acompanhei um pouco esse trabalho seu em relação a essa catástrofe que se abateu, né, sobre Alagoas e Pernambuco. E eu vi o entusiasmo emocionado com que você lidou com isso. Eu queria que você falasse um pouquinho. Inclusive, tem uma passagem específica que você disse que não conseguiu se controlar diante do objeto da sua fotografia, que era uma senhora branquinha, não sei. Foram duas, três semanas agora de trabalho intenso que eu tive. E tive realmente a oportunidade de fazer esse trabalho muito voltado para essa tragédia que aconteceu aqui em Alagoas, né? Jornalista, infelizmente, vive dessas situações, né? Infelizmente, uma tragédia dessa traz uma oportunidade de trabalho muito rica para quem trabalha no jornalismo. E eu fui cobrir, fiz alguns trabalhos lá, passei quase 5, 6 dias indo direto lá para essas áreas de catástrofe. E a gente vê algumas histórias realmente emocionantes, né? Algumas histórias realmente tristes, né? De pessoas que perderam tudo na vida, né? E eu estava contando para vocês justamente o que me chamou a atenção foi que
Eu estava alguns dias já fazendo essa cobertura e realmente fiquei altamente consternado numa situação aparentemente até corriqueira. Quer dizer, foi a senhora que mostrou a casa dela toda destruída e no final da entrevista ela foi falar de um pé de azeitona que a vizinha tinha chamado para podá-lo há 2 semanas atrás. Ela, com pena do pé de azeitona, não podou. Uma coisa tão singular, uma coisa tão, né? Simples, né? Coisa tão simples. Mas assim, aquilo me emocionou muito porque a mulher, dentro daquela desgraça toda que ela estava passando, ela lembrava do pezinho de azeitona dela. Aí quando a enxurrada veio, ela levou tudo, levou o pé, levou o canteiro, levou tudo, né? Então foi assim, foram alguns dias bem, bem pesados de trabalho, mas realmente recompensador. Fiquei assim. Foi enriquecedor, bastante enriquecedor. E com você, como é que começou essa história? Eu disse que ia começar pelo fim, né? Você... Pois é, faz 15 anos mais ou menos que eu comecei mais a sério a fotografia. Na infância, na adolescência, também tem essa coisa que o Marcos falou aí da família. De ser o fotógrafo da família, né? Mesmo se não convidado como ele, às vezes se metendo a ser o fotógrafo. Não, deixa que eu bato. Aí, assim, comecei, inventei de comprar uma máquina, que a gente chama de reflexos, lá para 95, mais ou menos, e aí comecei a fazer por hobby, depois começaram a aparecer alguns trabalhos, e aí nos últimos 10 anos a coisa começou a ficar mais séria mesmo, comecei a pegar uns trabalhos maiores, e em 2005, né, há 5 anos atrás, eu comecei na Gazeta de Alagoas. Eu fui convidado. Não teve como fugir mais trabalho. Desse compromisso. Foi, e foi até uma surpresa boa você me dizer ontem que eu ia fazer a entrevista com o Marcos, porque o Marcos foi uma referência para mim e acho para a minha geração toda, como repórter fotográfico. Né? Tá vendo? E quando eu comecei no fotojornalismo mesmo, foi ele que veio a ser o meu primeiro chefe. Beleza. Então foi uma alegria, um momento muito, muito feliz aquele começo ali e até hoje. A gente vai para um rápido intervalo e volta conversando mais com esses dois brilhantes fotógrafos.